Fala galera, e aí, beleza? Este é o canal Léo Anvik no controle, eu sou Léo Anvik. Galera, continuando aqui na minha saga de relembrar as coisas e fazer o que eu tenho que fazer na minha conta, né? Eu lembrei de um assunto que me perguntaram aí nos comentários do canal e eu resolvi falar bem rapidinho aqui sobre isso agora. Antes de mais nada, peço para sempre se inscreverem no canal para quem ainda não é inscrito e estiver conhecendo o canal por este vídeo. Deixa um like aí, que o like sempre é importante, né? Agora que eu fiquei, eu tô voltando, mas eu fiquei muito tempo parado. Vocês sabem que o algoritmo do YouTube me joga lá pra baixo, né? Então o like aí é sempre importante, né? Junto com os comentários também, sempre importante. E ativem aí no sininho, tá? Para que vocês sejam notificados toda vez que tiver um vídeo novo no canal. E reforçando, por favor, me sigam lá no Twitter também, arroba canal Leo Anvik. Seguinte, Fighter Biography, né? Me perguntaram, a pergunta foi exatamente essa: qual que é a prioridade que eu devo fazer para upar ou para subir, né, no Biography? Eu vou falar para vocês a forma que eu faço, que eu gosto de fazer, na verdade. Cada um tem a sua forma de fazer. Lógico que os outros players aí, os mais experientes, tem a sua forma de fazer. Eu digo, costumo dizer o seguinte: vai depender da sua prioridade, qual que é a sua prioridade naquele momento do jogo. É lógico que os mais experientes não tem muitos vão acabar fazendo como muitos já fazem, né? Que entra na primeira no primeiro cenário, faz a primeira luta, aí no dia seguinte entra no segundo cenário, faz a primeira luta. No terceiro faz a primeira luta e assim vai fazendo, e assim vai subindo por igual, né? Vai escalando os níveis por igual. Mas quando você está no começo, vai depender muito do qual que é a sua prioridade. Então, por exemplo, eu costumo falar o seguinte: entra na skill tree e os mais importantes são os últimos níveis, né? Então você pode ver aqui nos últimos níveis, o 35 e o 33. O que que ele te dá de benefício, né, de bônus, quando você alcança esses níveis mais altos? Eu não sei dizer com exatidão agora quanto tempo leva para você chegar no level 33 ou 35, mas seguramente você vai levar um pouquinho mais de 30 dias aí para chegar nesse patamar, se você conseguir fazer sempre no nível maior, né? Se você tiver bastante lutadores para você fazer aí a dificuldade maior, você chega logicamente muito mais rápido. Se você não tiver lutadores suficientes para isso, você vai levar seguramente mais de 30 dias para você conseguir chegar nesses levels. Então é o seguinte, aqui ó, nesse primeiro que é Dragon Trigger, a gente tem aqui no level 33, ele está dizendo que em qualquer parte do jogo, o Ryo e o Kim tem a sua taxa de damage, né? De damage. Igor Falcão que quer me matar quando eu falo damage. É português. A gente em português acaba cometendo essas gafes, viu, senhor Igor? Então é o seguinte: tem o seu damage, né? Comumente falado como damage ou dano, é aumentado em 2%. E no level 35, em todo o jogo também, o crítico do Robert é aumentado em 2%. Então, para quem leva aí o Robert, o Ryo ou o Kim, tem que observar esses dois aqui. É lógico que nos outros andares você tem muitos bônus aqui que são, né, bons, né, são ótimos. Por exemplo, aqui no level 11 também. Todos esses que ficam em dourado aqui, em amarelo, ele tem alguma coisa específico que ele vai aumentar, né? No caso, no level 11 aqui, nesse cenário em específico, também durante todo o jogo, o seu tanque do seu time, o HP do tanque que tiver no seu time, vai ser aumentado em 1.350 pontos, não é nem em porcentagem, mas não deixa de ser um atributo específico no level 11 aqui. E aí você vai olhando em todas as skill trees, vai identificando o que vai ser mais benéfico para você no seu time naquele momento do jogo, tá? Então é essa a dica que eu posso dar aí para os iniciantes, ou até para quem não é tão iniciante assim,
mas tem muita dúvida de como fazer, então eu indico o seguinte: se você tem uma prioridade, por exemplo, vamos pegar aqui, eu subi, por exemplo, o time feminino aqui, eu subi ele tudo de uma vez só. Ele, por quê? Porque eu tinha o interesse de que durante todo o jogo o rage da Mai fosse restabelecido em 100. Porque eu sabia que em dado momento, como eu tenho uma Tiger Genesis, ia me beneficiar por causa da minha Mai, que eu ia usar a Mai de qualquer maneira, né? Então eu acabei subindo de uma vez só. Então eu prefiro sempre subir de uma vez só aquele cenário. Lógico que ele é aleatório aqui, né? Ele vai ficando cinza aquele que você não pode fazer. Então você acaba tendo que ir para outro cenário. Mas eu costumo, minha opinião, subir de uma vez só, dependendo da prioridade que eu tenha naquele momento. Isso não quer dizer que as pessoas que fazem, que sobem os levels uniformemente, né? Tem pessoas que inclusive tem toque, que não consegue ver uma disparidade entre um cenário e outro e acaba subindo igualmente todos eles. Isso não quer dizer que esteja errado, tá? Eu tô dizendo a forma que eu acho que deveria fazer. Só que também, como eu disse no começo, isso é muito relativo, né? Se você já tem aí um time já em mente formado, seria um pequeno bônus, nada muito relevante. Então vai subindo também por igual e não tem problema nenhum. Beleza, galera? É só um parênteseszinho, já que eu tô fazendo aqui esses cenários. Eu vou até fazer a primeira luta aqui. Esse cenário novo que tá abrindo, então eu vou fazer ele primeiro. Vamos ver como que eu me saio aqui. Lógico que o Waze é muito easy, né? Ele é muito fácil. Eu não sei quantos personagens eu vou precisar. Vamos fazer uma conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos colocar aqui alguns... Deixa eu ver alguns personagens. Eu vou começar com quem? Vou começar com personagens fracos. Vou colocar outro Ryo aqui. Vou colocar o Robert aqui também. E quem mais eu coloco? Vou colocar a Maturi. Vou colocar assim. Vamos ver o que vai rolar. Voz de Alvin e os esquilos sempre, né? Sempre que tem fase de luta eu coloco voz de Alvin e os esquilos. Vambora. Já era. Eu nem lutei, né? Pra dizer a verdade, eu nem lutei. Vamos colocar aqui... Vamos ver se rola assim. Fazer uma lutinha, né? Pra ficar legal. Nossa, eu voltei horrível nesse jogo. Aí, passei mais uma fase, vou passar rapidinho aqui. Eu tava pensando até em fazer as lutas aqui, mas já tá tarde, já tô ficando com sono, você sabe que eu sou muito velhinho, né? Então, vamos adiantar o processo aqui pra não ficar... Inclusive, também o vídeo ficar muito longo. Dá skip aqui. Já era também, ó, já subi pro level 2.
Eu nem li o que, que tinha lá na skill tree. Então, no XP Rush, o cooldown vai ser diminuído em 40%, né? Lá no, na challenge do, da experiência, né? Dos refrigerantezinhos, da máquina de refrigerante. Vamos continuar aqui. Aqui eu posso colocar bastante. Vamos ver quem eu coloco. Colocar isso aqui. Colocar isso aqui. Colocar... Tô colocando bem aleatório, viu? Porque o primeiro level também é tão... Tão bobinho. Não tem dificuldade nenhuma. Já foi. E por último... Eita, que eu vou levar muito... Vou ter muito problema aqui, viu? Deixa eu ver. Opa! Vamos ver se vai dar certo aqui. Que mesmo se não level 1. Eu vou até fazer essa luta aqui porque. Vamos ver o que vai rolar. Ai, que medo. Ah! Não, matou. Putz, não deu certo. Ixi! Bom, beleza. Ah, matou. Nossa, tô tendo dificuldade no level 1. Meu Deus! Vamos ver aqui. Matou, matou. Ah, que saco. Beleza. É, vocês já viram que no level 1 como é que foi? Eu vou ter dificuldades quando for levels mais altos. Dificuldades mais altas, na verdade. Não é nem level. E é isso. Bom, galera, só fiz aqui uma lutinha só pra descontrair, né? Tô fazendo aqui, como eu disse no começo do vídeo, tô fazendo aqui as tarefas de hoje, né? Voltando com tudo aí a jogar. E era uma dica que eu queria dar, né? Uma resposta aí do inscrito. Não vou me recordar agora. Espero que ele ainda seja inscrito, né? Que faz tanto tempo. Tô respondendo essa pergunta aí dele, né? Foi mais ou menos que eu lembrei. Dos comentários que eu li aí durante a minha ausência no canal, beleza? E espero que tenham gostado, espero que tenha sido útil. Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Falou!